Levantei. Vai lá por aí. Você de novo. Na televisão. Vou pegar só mais um aqui. Ok, olha ele pra cá assim. Vai, pode ir. Olha o pessoal de Santa Fé chegando pra fazer suas compras com mais economia. Vamos aproveitar o show de ofertas da loja Araguaína Importados. Com a promoção Verão de Volta às Aulas. A promoção de Volta às Aulas é onde você vai levar, escolher tudo o que você precisa a partir de R$ 99. Esse clima gostoso, hein? 2 de agosto. O dia de comprar barato. Essa saudade. Então você não pode deixar de conferir a grande promoção de união dessa quarta-feira.